Iris, eu tô tão preocupado. O Otávio e o Vicente estão acabando com o resto das caças que tem lá na nossa terra. As quebradeiras de coco estão cortando os cachos, jogando no chão, estragando tudo. O pessoal tá entrando nos brejos, derrubando a juçareira, cortando os cachos de juçara verde. E por fim, ainda estão botando fogo nos brejos, acabando com o resto da nossa reserva de mato que ainda tem lá. Eu não sei mais o que nós vamos fazer. Valdemar, essas terras só te dão trabalho? Já que não tem jeito, rapaz, pega logo essas terras e vende. Mãe, lá nem tem muriçoca, só os quilos. Tem muita muriçoca mesmo, meu amor, lá. Só não tô ganhando de tem isso, senão te bate nela e estraga. É verdade, meu filho, nós não vamos mais lá não, viu? Eu que o diga. Corre, tubarão, vai na batida do bicho, tubarão. Na batida do tubarão, deixa de brincadeira. Ô, tubarãozinho, vai, tubarãozinho. Eu quero esse tapu ainda hoje, tubarãozinho. Fareja, tubarãozinho, aqui que é a batida do bicho. Eu quero comer ele ainda hoje. Fareja, larga de brincar, tubarãozinho. Caçar uns coquinhos, né, dona? É, senhor, vou ver se achamos ali. Tá certo. Deixa de coisa, tubarãozinho. Caça sua batida. Vai, tubarãozinho. Vai, é por aqui mesmo. Agora, tubarãozinho, vai. Olha, meu filho, tá pensando que nós vamos juntar coco. Nós vamos cortar mesmo. Fica aí que eu vou pegar... Foi se o pão de amarrar minha cabeça que ficou ali no mar. Vai lá, mamãe. Então, Silene, ela fica só mandando de nós. Por quê, Marina? Só porque ela tá um pouco... Pega, tubarãozinho! Agora eu vou comer esse tatu! Como é que tá tua luz? Pega, tubarãozinho! Agora tu tá na batida, tubarão! Pega! Vai! Vamos, menino, vambora! Mamãe, tô com saco de raiva, tu quer me comer? Dentro do corpo tem a camisa de gola aí, veste, pra não te comer!
Já que você nos vendeu um arroz e uma carinha fiada, hein? Quer dizer que vocês vendem o coco em outro comércio e vêm comprar aqui fiado. Isso é muito bonito. Foi não, senhora. É porque nós não conseguimos quebrar coco hoje. E por quê? É porque tinha um bicho gritando lá no mato e parece que ainda tô sentindo a patinha dele. Cai, meu filho, pegue lá as coisas pra ela. Tá com uma da faca louca, é? É não, é um bicho gritando lá no mato e nós corrimos. Tu tá com febre, né? Tu tá variando, mulher. Febre? Tu fica veado com essa tosca caçada no mato. Depois, Benedito, o cachorro dele foi encontrado todo rasgado. Eita, mulher, tô até de saída pra caçar lá com o Vicente. Mas se o bicho vier, eu mato ele, que olha que nada vai no caneta. O que foi, Marina? Eu passei um medo tão grande lá no mar que quase perdi machado com coco e tudo. Que mamota foi essa? Era um bicho gritando lá no mato, um grito tão feio, uma catinga tão grande que ainda hoje eu tô tonta e deixou logo me sentar aqui. Isso era raposa, não era não? Não sei, homem. Nossas terras e até agora nunca voltou. Vai ver, mulher, com esse temporal de chuva ele vai dormir lá no centro. Já liguei pra ele várias vezes, só da fora de área eu desligava. Mulher, talvez o celular dele tá descarregado. É mesmo, talvez é isso. Preocupação à toa, né? É, mulher, te preocupa não. Pois eu já vou, porque eu vou ficar só em casa. Meu Deus do céu, que ele é
aqui melado. Aqui, ó. Mas tu não queria rede, rapaz. Rapaz, deixa eu deitar mais tu aí. Mas viu? Tu olha de um lado e olha do outro. Será que é bom? Rapaz, não mata pra cá só se for assim. Pois vem logo, vai ficar na boca. Aqui, ó. Falar, viu? Porra! Eu tô arrebentando tanto espinha. Bora lá, faz esse bichinho da vinha atrás de nós. Quem sabe nada? Porra, vambora. Eu tô cansado, hein, Jéssica? Tô tão amor. É. Rapaz, para onde é que nós estamos? Rapaz, eu não sei. Eu sei que nós estamos dentro do breque. Agora onde sai aonde que eu não sei. Oi. Tem gente pra ali. E é tocando. Tem uma estrada ou então tem casa. Ali. Bora vir, bora vir. Tem carro passando por aí, ó. Eu tô ouvindo, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Ô, oh, meu Deus. Aí, já que eu dou um café aqui. Isso é hora de acordar, homem. Onde você tava? Tava todo mundo preocupado com você. Que hora foi que você chegou, hein? Lá pela meia-noite. Pois o senhor é o capelobo mesmo? É o capelobo. Já demos foi só. Ei, rapaz, a moto toca ali, ó. Vem a moto ali, ó. Peraí. O senhor leva, nós tá na Bela Vista. Leva. Você tá falando que é mesmo? Não, não dá pra dizer agora, não. Correndo de um bicho não aí, dá pra dizer, rapaz. Não, vamos embora, eu quero sair daqui. Meu amigo, obrigado aí, meu amigo, nós já vamos chegar, viu? Ô, meu velho, até logo, meu velho, até logo. Apaga o botão aqui. Eu vou aonde? E vai pra casa, moço, você pode sair daí. O bicho pode vir e pegar isso. É, vai que o bicho é perigoso. Eita, mulher, eu vim aqui saber se teu marido já chegou, porque o meu até agora. Se eles demorar mais um pouquinho, você precisa arrumar a gente pra ir atrás deles. Ai, meu Deus. Agora... Otávio! Vicente! O que aconteceu? Ele vai dizer. Foi um bicho.
correu atrás de nós se perdemos, fomos parar lá na mata do boi, minha velha. E um velho disse que era o capelobo, minha velha. Capelobo? Sim, o capelobo. Eu te disse, não quis acreditar, olha. Bora pra casa. Quase que eu não te via mais, minha velhinha. Capelobo. Quase que eu não te via mais. Capelobo. Bora, meu filho, bora. Bora pra casa. Mamãe, lá do colégio, diz que o capelobo babou a perna dele. Eita, meu filho. E agora como é que a mamãe vai buscar os cocos lá no mato? Pra comprar o feijãozinho, o arroz, meu Deus. E agora, gente? Ô, meu filho, agora vamos passar fome mesmo. Já chegaram, meu filho. Vou entrar lá pra dentro, troca de roupa, viu? E vai guardar o material de vocês. Eita, mulher, mas eu tô começando a ficar alegre. Olha, apareceu o tal de um capelobo lá no mato. Os caçadores chegaram lá na rua tudo rasgado, com a roupa, as quebradeiras de coco, estão tudo assustado. Parece que agora eles não vão mais mexer no nosso mato, não. Eles estão com medo de ir pro mato. E nem acredito que eu morei naquele lugar, meu Deus do céu. Mas é bom porque agora o pessoal não vai mais atentar lá no nosso mato. Mas você não entende o perigo que você tá colocando aí, meus filhos? Você não entende a coisa dessa, capelobo é muito perigoso, senhor. Mas pelo menos agora nós, eles vão estar lá e não vão estar mais atentando. Então é melhor, eu vou até pensar em mudar lá pra dentro agora. Pô, vai sozinho porque pra lá eu não vou. Ô, mulher, não te preocupa não, não fica com medo, entendeu? Tu sabe que eu te amo, não precisa... Não, se tu não tá vendo que eu tô ruim aqui, eu tô me tremendo só em pensar. Se acalma, isso é coisa pra gente discutir depois, mulher. Calma, a gente conversa depois aí e a gente vai se organizar, tá não. Bom? Tá? Tá bom, não esquenta não. Eu te amo, sabe disso. Boa tarde, seu Raimundo. Boa tarde, seu Paulo. Você ouviu falar que tem um capelobo aterrorizando a nossa cidade? Dizem que o mesmo já pegou cachorro, gato, galinha, bezerro e agora quer pegar até gente aí pelo mato? Essa história rola por aí. Eu ouvi dizer até que ele quis comer uns caçadores que estavam caçando aí na mata e eles correram tanto, tanto que foram sair perto do fim do mundo. Oi, Augusto. Pega o carro aí e o material vem pra cá pra nós fazer uma reportagem aqui em Bela Vista do Maranhão. Ok. Já chego aí. Tá bom. Tu já viu o que a galera de Bela Vista postaram no Face? Não. Eles postaram que tem um capelobo aterrorizando a cidade. Tu é muito engraçado. Todo ano o pessoal inventa isso só para fazer medo das pessoas. Quem que acredita nisso, rapaz? Ainda bem que nós moramos em Garapé do Meio. E ele não atravessa o Lago do Caboclo Morto para cá. Isso não existe não, rapaz. Isso é besteira, rapaz. Onde é que tu já viu se falar em capelobo? Coisa do outro mundo. Acredita em Deus que é santo velho, rapaz. Besta fera, saci pererê. Capelobo, isso não existe, rapaz. Não é, tá acho que é a grande mesmo. Realidade mesmo. Isso é a grande realidade. Estamos em Bela Vista do Maranhão, a 250 quilômetros de São Luís. De acordo com as informações, esta cidade está sendo aterrorizada por um capelobo. Onde é que fica a casa do Benedito? É bem ali, moço. Tá bom, Nenê. Obrigado. Oi, de casa. Ô, vou já. Olha, tem uns pessoal que me chamando aqui. Aí amanhã nós falamos, viu? Tá, tchau. Opa, você que é o seu Benedito? Sim, foi. Prazer, somos repórter da TV Castelo. Sim. Você poderia nos conceder uma entrevista? Sim, posso. Acho que você deve imaginar do que se trata, né?
Não, não sei bem não, mas se você me disser do que se trata... Como não é um tal de um capelobo aí que apareceu? Ah, rapaz, então vou pra ali. Bora conversar sentado, porque em pé eu canso. Ok, ok. Pode entrar, a casa é nossa. A casa é nossa. Valeu, maravilha. Opa, aqui tá bom fazer a entrevista. Aqui? Tá bom, tá ótimo. Pois tá bom, por nós estamos aqui. Nesse momento estamos na casa do senhor Benedito Curica, que segundo informações viu o capelobo. Nesse momento ele vai nos contar os detalhes do que aconteceu naquela tarde. Pois é, porta, eu entrei no mato com meu tubarãozinho. Bicho, era tão bonitinho, o capelobo rasgou meu bichinho. Tão lindinho, tão pequenininho, engraçadinho, o capelobo rasgou meu bichinho. Bichinho, o capelobo rasgou meu bichinho, tão bonitinho, tão engraçadinho. Eu sinto muito, senhor. Interessante. Estamos aqui com o seu Otávio, que foi outra vítima do capelobo. Quer dizer, então, que você foi atacado pelo capelobo? Eu fui atacado pelo capelobo. Eu e meu companheiro tava caçando, seu reporte. E na hora, o bicho botou de nós. Eu corri, atravessei aterrado, atravessei espinho de barra de arame. Quase me acabe, dois meu corpo tá doído. Quer dizer então que você viu com seus próprios olhos, seu capelobo? Eu não vi capelobo não. Mas o menino do vizinho bem nem viu. O Irãozinho. Vem aqui. É, isso é impressionante, gente. Vem aqui, uma criança vem aqui. Parece ter visto aqui o capelobo. Como foi que você viu o capelobo? Impressionante, gente. Ele que viu. Você viu o capelobo? Eu vi, ele correu atrás de mim e ainda babou minha perna. Nossa, babou a perna do garoto. E como foi que você fez pra se livrar dele? Eu fiz assim, ó. Vamos caçar mais vítimas. Você viu o capelobo? Eu vi o bicho. Eu tava mais um parceiro meu, tava caçando, né? Tava dentro do mato e o mato vinha rasgando o matozão assim. Só o bicho era grande, quando saiu assim, o bicho era na altura daquela casa lá, ó. E não era muito grande não esse bicho? Quem tava lá era eu ou era você? Ah, era você. E o bicho saiu correndo atrás de mim, o bicho correu atrás de mim. Rapaz, quando eu virei um assim, saí correndo mesmo assim, bati no toco, pá, virei pra cima da cabeça, bati lá, pá. E o bicho? Já tava lá, pega, mas não pega. Eu vi um buracão que tava uns 3 metros de largura, com uns 10 de fundura. Eu pulei por cima, caí lá do outro lado. E o bicho? Atrás, pega, mas não pega. Eu vi um açudão, dava uns 30 metros de largura. Rapaz, aí eu olhei assim, vi uma velhinha lavando roupa. E eu mergulhei, tchan, quando eu saí, foi debaixo da saia da véia. E o bicho? Já tava lá me esperando. Meu Deus, esse bicho tá muito bichão, é mesmo? E diretamente aqui de Bela Vista, estamos encerrando mais uma matéria com o cara que viu o capelobo. E voltaremos a qualquer momento com mais informações. Iris, amor. Oi. Quer saber de uma coisa? Eu acho que eu vou logo. É amanhã bem cedinho lá pra dentro do mato. É, porque lá, eu estando lá é melhor. Já tá acontecendo essas coisas por lá e eu tenho que estar lá perto daquela terra. Eu não posso deixar aquela terra só. Se tu quiser, tu vai sozinho. Porque pra lá eu não vou, não. Tem problema não. Você fica aqui com os meninos na cidade e eu vou pra lá. E no fim de semana que eu posso aparecer por aqui, a gente. Mas tu tá esquecendo do capelobo que tem por lá? Não, se preocupa não, que esse capelobo aí é... Eu não tenho medo de capelobo. Mas fica veaco, viu? Tá esse capelobo aí. Vamos dormir. Tchau. Companheiro, bora pro mato matar um nabu? Pra nós beber um caldo? Eu tô com medo, porque o caboclo disse que viu lá um capelobo dormindo no pé da palmeira.
E eu, que vi o rato apitando a beira do brejo. Esse bundo vai me matar esse diabo. Rapaz, mas que mudo aqui, rapaz. Rapaz, mas se fosse verdade, ele já tinha comido aquele mudo que já só lá debaixo do pé de buriti, comendo os buritizinhos em cima da chussara que tem lá, rapaz. Pois tá bom, rapaz, não, porque tava na mãozinha. Mata esse aqui, ó. Que nós vamos fazer os quebra. Mas tu sabe que tem um capelô por esses matos, né? Tá vendo a falar a história aí. Mesmo assim, é só deitar uma mãozinha. Isso é a invenção do povo, isso é mentira. Eu não sei não, rapaz. Aí tá. O pau tá ganho, mas fazer o quê? A precisão abriga, a gente tem que ir lá, né? Esses cabas já estão caçando essas nambuzinhas de novo. Vão acabar com tudo. É dia e noite, é nas pacas, é nas nambuas. Todo bicho que tem estão acabando com tudo. Meu Deus do céu. Ainda com o palha aqui, não pega as nambuzinhas. Pega o palha aqui, tá bom mesmo. Não pega mesmo, as nambuzinhas aqui. Tá aqui. Pra ela. Tá bom demais, pá. Da cintura pra cima é só homem. Mas as pernas, dá só mulambo, lambo, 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 hey.
pelo jeito que eu tô vendo, esse murinho ainda vai me matar ainda. Oh, que beleza, ainda deixaram esse cachinho de marajá. Mas eu vou levar para mim comer. Como cabelo, tu comete um Cadê meu companheiro? O que foi que aconteceu com ele? Que diabo de meladeira é essa aí, rapaz? Tá cagado! Muito bonito! Ei, moço, vai pra onde nessa hora? Eu vou lá pro centro. Diz que tem um capelô pegando gente pra ir. Eu tanto com minha faca de talo aqui, eu não aberto nem pro trem carregado de gilé. Avali capelô, panela capelô, capelô. Apareceu que aparecer, rapaz, entra na faca de capelobo, rapaz. Que capelobo o quê, rapaz? Se eu tenho medo de capelobo, rapaz, isso é história de trancoso, rapaz. Ora, mas menino, negócio de capelobo. Depois disse que eu não te avisei. A bicicleta furou o pneu, rapaz. Oh, droga. Ouvi que tem que ir assim mesmo. É o jeito. Mãe! Tem que me enfrentar o capelô! Meu Deus do céu! Ajuda, papai! Vai entrar na faca agora, filho! Tchô, capelô! Tchô, capelô! Tchô! Tchô! Capelô!
Bom dia, moço. Bom dia, senhor. Como é o nome desse lugar, senhor? Santo Zé Félix. Você vem de onde? Eu tô é perdido, senhor. E esse quadro de bicicleta? Que quadro, senhor? Isso aqui é minha bicicleta. E os pneus? Só por esse restinho, eu não quero mais, não. E esse sangue aí? Foi uma brigada que eu dei com o capelobo. Eu não sei se ele morreu. Larguei a faca nele. Rapaz, tu tá furado. Furado? Ai, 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 ai. Corre, meu filho, com o telefone. Eu vou gritar pra polícia, pra ambulância e buscar o homem. Minha Santa Inês, minha terra querida, onde eu vivi tanto, toda a minha vida. Minha Santa Inês, minha terra querida, onde eu vivi tanto, toda a minha vida. E aí, amigo? Aí. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tá bom? E aí, a carreira lá foi grande? Que carreira, menino? Poxa, ó, pensando que eu não vi no jornal, você deu uma entrevista, dizendo que a carreira foi tão grande lá que vocês chegaram em casa parecendo um pouco espinho. Me lembrei, porco espinho, e a minha chega em casa parecendo com um bandu, ó, né? O braço é tudo cheio de espinho de maracá, que ainda hoje meu corpo tá doido, meu amigo. Grande demais. Meu amigo, quero fazer saber daquela história lá, meu amigo. Nosso lado é feio. Quem é o gostosão daqui? Sou eu, sou eu, sou eu. Quem é o gostosão daqui? Sou eu, sou eu, sou eu. A rocha, a rocha, a rocha com o gostosão. Mano, Maranhão, o gostosão do brega. Gustavo, assisti agora uma reportagem na TV Castelo, que um capelobo rasgou o cachorro de um caboclo todinho. E onde foi isso, seu Cid? Na Bela Vista do Maranhão. Vixe Maria, seu Cid, agora me deu medo. Se esse bicho vier pra cá, passar na fazenda Boi no Berro do papai, vai comer o bezerrinho dele tudinho. Rapaz, se tá comendo o cachorro, imagina, o gado do teu pai não vai ficar nenhum. E eu vou já assistir de novo, que pode passar mais coisa. Porra, eu também vou. Quem é o gostosão daqui? Sou eu. E aí, mulher, que tu tem que tá triste? Depois que inventaram essa história de capelobo, as vendas caiu muito. Pois é mesmo, mulher. Porque as mulheres não podem mais nem quebrar coco, que o bicho corre atrás delas. Essa história tá mal contada, dona. O bicho corre na frente delas. Aqui na Bela Vista é só tem vertical. Será que não tem um homem que tenha coragem de pegar esse bicho? É mesmo, mulher. Muito obrigado, senhor. Estou recuperado, meu Deus. Obrigado. Muito obrigado. Vambora, mulher. Traz essa janta. Calma, mano. Tô terminando de preparar. Só um momentinho. Ô, mas tô com muita fome, ó. Cuidado, tá muito quente, viu? Dá pra não se queimar. Eita. Abre a porta aí pro Otávio entrar aí, mulher. Tô indo. Entra, seu Otávio. Otávio, rapaz, o que te traz aqui? Senta, rapaz. Tu nem sabe, eu vou.
Rapaz, eu esqueci de falar, Otávio, que essa cadeira já derrubou três. Mas agora eu me sento. Eu sabia que tava derrubando. Tá com um jeitinho que não cai não, rapaz. Droga, rapaz, meu joelho tá... Meu joelho tá doendo. Eu fui no comércio hoje e a dona do comércio tava dizendo que aqui na Bela Vista não tem homem de coragem. O quê? Vamos pegar as capelobas às mãos. Mas vamos. Vamos se reunir e caçar homens aí de coragem aí pra nós ir pegar esse bicho às mãos, rapaz. Tá feito. Então vamos logo. Pois tá bom, amanhã nós vamos. Tá ok. Pra comer em paz, né, homem? Ah, a pessoa se ela tivesse pedido pra comida, daqui a pouco... Quase derramava. Tá caçando chifre em cabeça de porca. Vai, até que sabe. No mato, quem leva pau, leva pau, quem leva facão, quem leva espingarda, leva espingarda. E eu levo a minha tocha de fogo. E você, como não tem espingarda, você leva o quê? Rapaz, eu tô levando a minha língua de peba, né? Aqui, se o capelobo vier, eu arrasto logo o bucho dele, logo, viu? É corajoso mesmo. Corajoso mesmo. E tem mais uma coisa. Quem vê o bicho primeiro, liga de uns para os outros, ok? Tá certo. E tem mais, se vocês não encontrar o bicho nem nós, 3 horas em ponto, todo mundo no mesmo lugar pra gente formar outro plano, tá bom? Entendido? Tá certo. Tá bom, então eu acredito que vocês somos corajosos igual a eu e vamos entrar no mato. E é assim, nós vamos separar de dois em dois. O Padir vai com o nosso amigo corajoso, e tu? E ele vai aqui com o nosso amigo, eu vou com o Vicente. Tá certo. Tá bom? Tá certo. E eu vou com quem? Você fica, você já tá velho mesmo. Eu sou velho, mas eu sou homem. Você não presta mais parada, rapaz. Você tá muito velho, rapaz. Eu sou velho, mas eu sou homem. Não, pensando que eu sou o quê, pá? Eu tô velho, mas eu sou homem, pá. Você quer saber quem é eu? Vira pra cá, que eu vou mostrar a vocês quem é o cabo velho macho. Olha, rapaz, é o bicho mesmo, rapaz. Que e agora, bicho, rapaz? Que bicho, eu vou ligar pro menino, rapaz, tem coragem? Liga, rapaz, liga. Que
foi, senhor? Foi o capelão, foi? Foi nada, rapaz. Foi o pingado que parou aqui à toa. Vai ficar atirado no bicho. Su, acho que foi mesmo. Bora lá? Vamos agora. Por aqui. Ligeiro, senhor. Ligeiro. Preciso pegar o bicho. Ligeiro, senhor. Sobe. Não conversa, não. Esse negócio de bala perdida tem matado muita gente por aí. Que bala perdida que nada. Que mata é a bala que afeta. Que vai perdido, vai pro mato. Você tem uma besteira de bala perdida? Droga, rapaz, que foi que gastou meus créditos, rapaz? Botei foi 20 conto ontem, já que não tem. Eita, rapaz, que pariu! Já sei, droga! Bora, meu irmão! Eita, rapaz! Eita, meu irmão, é o capelobo. É mesmo, senhor. E agora? Vamos ligar pros meninos, senhor. Este número que você ligou não recebe chamadas ou não existe. Eita, não tá dando certo não, meu irmão. E agora? Já prepara. Pra quê? Pra correr. Eita, rapaz, é 3 horas, é hora de nós procurar os meninos. Então bora lá. Me solta! Me solta! Espera, pedido! Corre, corre! Corre, rapaz! Rapaz, o outro armar o Vicente, cadê? Ei, meu irmão, o que é isso? Rapaz, sacaram o quê? Você caiu o cabelo, rapaz. Não quero mais sair de isca mais não. Mas tu já concordou, não tem mais jeito não. Você é tu mesmo. Por quê, rapaz? Você é seu amigo meu ou é do capelão? Porque assim ele vai me comer. E nada, o capelão não te pega não, a armadilha é segura. Eu vou sair, eu vou ficar sozinho aqui, fazer o quê? O bicho vai me comer, rapaz.
Ai! E agora? Olha, Otávio. O pintor do riscado. Foi o capeloba que passou por aqui. Foi nada, pai. Tem alguma coisa dentro. É bem tatu. Deixa eu ver. Olha aqui um buraco aqui, ó. O que tem aqui dentro, rapaz? Eita, se o bicho vier, vai comer nós também. Come nada, rapaz. Eu falar com o capelão tem medo de fogo. Ô, meu irmão, do Deus, faz o fogo pra mim também. Eita, é perigosa. Eita, rapaz. E essa aliana? Aliana, rapaz, olha aí. Tira aí. Ai, só esporão, senhor. Já abri, ó. Olha, rapaz. Esse aqui agora largou a massa todinha. Não vai pegar, não, ó. E agora só tem um mais. Eita, vai pegar agora, vai pegar. Eu vou assoprar pra pegar, Rapaz, tu vai apagar o fogo, rapaz. E rapaz. Agora, rapaz? Mas só pra que você tem uma coisa dessa, senhor? O bicho se vier, come nós. Ai, meu Deus, e agora? Vocês ouviram o grito do bicho? E agora? O fogo não pegou? E agora nós vamos subir nesse pau, agora. Agora nós subimos no pau. Se a gente subir, ele mija no pé do pau pra gente cair. E eu gato no chão! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, e agora? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai! Ai, meu Jesus! Ai! O capelão não vem aí! Me acorde, meus irmãos! Você é um bom homem, rapaz! Tem coragem, rapaz! Se prepare! Se prepare que o bicho vem aí! Vamos ter coragem! Nada de moleza, entenderam? Então vamos ser fortes! Tá, vou mostrar que nós somos homens. Verdade. Nós temos que pegar esse bicho mesmo. Tem que pegar. Ai, me acorde, vovó. Não vai, vovó. Me acorde, vovó. Me acorde, vovó. Me acorde, vovó. Ó, bicho. Mas cara, vamos atirar no bicho! Sargento! Ah, pelo amor de Deus, mamãe! Ai, sargento, por favor, não ganhe não! Ah, meu Deus, mamãe! Ai, socorro! Ai, sargento! Pare, por favor! Sargento, por favor! Ei, não sou bicho não, para! Por favor, me mata não! É gente! Ai! Ai! Eu tenho meus filhos pra criar, por favor! Calma, vou atirar! Não atire ninguém, por favor! E quem é tu? Fala! Se você só não fizer nada comigo, eu digo. Tu promete dizer tudo? Eu digo. O que tu quiser, eu digo. Não me mata, não. Eu sou gente, eu não sou bicho, não.
Tenha calma. Será que é um homem mesmo? Ele tá pedindo pra se explicar. Com certeza é gente. Pois fique em pé e revele quem é você. Vai, vai logo, vai, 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 vai. É você! Valdemar! Agora se explique por que você fez isso. Eu posso explicar. Pois agora vamos se sentar para você falar sentado tintim por tintim, entendeu, Valdemar? Então se sente. E nada de braveza com nós. Que nós já estamos de saco cheio contigo. Quanto tempo, rapaz? Vocês sabem por que eu usei essas vestes coçarenta? Tu ainda não disse. Eu só fiz isso, obrigado, porque vocês não me deixaram alternativas. E vocês sabem muito bem que o meu terreno é o único que ainda tem algumas casinhas por aqui. E mesmo assim, o povo que tá acabando tudo. E por isso que eu tô sofrendo aqui nesse mato cheio de muriçoca. Para proteger a natureza e garantir o pão pros meus filhos. E o meu tubarãozinho que você matou? O teu cachorrinho tá amarrado ali em casa. Todo dia eu boto comer pra ele, não matei o bichinho não. Tá bem gordinho danado, bichinho. Ah, bom. Então foi por isso que você fez isso? Sim. Valdemar, nós sabemos muito bem que o terreno é seu, mas nossos filhos também estão chorando de fome, Valdemar. Olha, e fome dói. Tá chorando? Meu netinho lá em casa não ficou nada pra comer. E aqui é onde não mata uma bolinha pra dar de comer meu netinho. Eu vou fazer o seguinte, na hora que vocês quiserem matar uma cassinha, ou tirar um buriti, uma jussara, me avisa, me pede que eu deixe vocês tirar. Eu só não quero é que destruam as minhas coisas. Então foi por isso que você fez isso. Você tá certo. Se todos pensassem assim, igual esse homem, pessoal, o nosso Brasil seria melhor. A floresta e os animais, as caças, teriam mais vida. Nosso Brasil tinha mais vida. Verdade. É verdade. Então você tá de parabéns. E voltando com as últimas informações aqui sobre o capilobo que andou aterrorizando esta cidade de Bela Vista do Maranhão, vamos trazendo uma notícia que ninguém esperava. O capilobo era o seu Valdemar, aqui da cidade, conhecido por todo mundo, que se fantasiou de uma figura mitológica aqui do estado do Maranhão e Pará para salvar suas terras. Tubarãozinho, mas tá vivo, ele escapou. Escapou o tubarãozinho, coisa linda. Tu não vai olhar pro papai, não. Não, olha, não vai morder o papai. Ei, ei, olha. A gente chega. Olha. Vai chegar, não. Vai, vai. Bora.